Mostrar para vocês uma plantinha que eu tô querendo faz tempo. E quem trouxe para mim foi Alzirene Pinheiro. Olha só, que plantinha. Será que alguém sabe o que que é isso aqui? Chama-se Oratrunobe. Como que é mesmo? É Aratrunobe. Aratrunobe. Tipo assim, ela se faz tipo, orar por nós. Isso, é. Aratrunós. Aratrunós. Se alguém quiser pesquisar na internet, vai ver. Tá bom? E olha só. Ela serve para todos os tipos de dores. Serve para garganta inflamada. Serve para dores nas pernas. Serve até para anti-envelhecimento. Anti-envelhecimento, gente. Olha, é muito bom. Agora você imaginou para o resto, né? É bom para tudo. Para tudo. Bom para pele. E não tem contraindicação. Ela se faz salada, se faz refogado. É muito bom isso aqui. Muito, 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 muito bom para tudo. É um santo remédio que Deus deixou na terra. Olha aqui, olha. A Valzirene trouxe para mim aqui no portão. É, ela também tem um canal no YouTube. Se você quiser ir assistir, passa lá, Alzirene Pinheiro. E olha, gente, eu confesso para vocês que eu estava maluca atrás dessa plantinha, mas eu não achei para lugar nenhum, não vi para lugar nenhum. Aratrunobis, tipo orar por nós, tá bom? Então é isso que eu queria mostrar para vocês. Olha só, e você pode comer ela crua, salada. Você pode fazer tudo, sopa. Ela é bem carnuda mesmo. E ela me lembra aquelas folhas bem carnudas do espinafre. E é muito, olha só, eu comi já várias folhas, já comi umas 8 folhas agora. Só lavei e comi. É uma maravilha, que delícia que é. E não tem gosto, sabe? Ela tem assim, um gostinho meio de transparência assim de água com babosa. Isso. Maravilha. Tá bom? Eu vou plantar elas, essas mudinhas, a hora que elas estiver nascendo, estiver brotando, eu volto fazer um vídeo e mostro para vocês. Ok? Aratrunobis. Orar por nós. Procura no Google que você vai saber sobre Aratrunobis. Ok?